Boa tarde, senhor secretário. Pois não, senhor. Eu quero fazer algumas colocações aqui para Vossa Excelência e pedir que a resposta para mim seja mais objetiva. Se não divagamos muito aqui, está tornando-se cansativa a nossa audiência. Nós tivemos aqui, neste ano, votações muito complexas, que caíram no nosso colo aqui pesadas, que foi a licença-prêmio, a PEC da Previdência e outras. Nossos temos poderes que são privilegiados, que sempre têm suas reposições repostas todos os anos, além de algumas edificações que são criadas também. O nosso servidor, o nosso policial, os demais servidores, eu não vou nem entrar na seara da segurança, mas nossos servidores não têm tido suas reposições. O governo, no início do seu mandato, ele propôs lá 5% dividido em 4 vezes. A minha pergunta, ela é bem clara, já foi repetida aqui várias vezes, mas eu vou repetir mais uma vez. O senhor tem algum estudo, resposta bem objetiva, secretário, a respeito da reposição para os servidores do Estado, que não são aquinhoados como os demais poderes? Deputado, eu peço desculpa se fui longo demais nas exposições. Eu sou professor universitário por 38 anos e eu fui um grande professor. Fui 18 vezes paraninfo, 14 patrono, então acho que eu me orgulho da minha atividade. Então, quando eu falo, tento explicar para que os fundamentos sejam apropriados de forma conceitual, que os conceitos sejam definidos. Com relação a eventual aumento de salários e de reposição salarial, eles estão contidos dentro de uma agenda que ela está definida no orçamento do Estado. Toda a possibilidade de qualquer tipo de despesa está lá contemplada. Não existe no orçamento nenhuma mágica. Esse é o sinal que o Estado manda para a sociedade. Olhem para o orçamento. Nada acima do orçamento é permitido. Os senhores aprovaram a lei. Os senhores sabem das responsabilidades. E os senhores sabem que é o seguinte, que criar despesa de caráter continuado, sem fundamento na receita, é crime. É crime de responsabilidade. Então, a resposta está com os senhores. Se os senhores aprovaram isso, os senhores aceitam que é o seguinte, isso vai para valer. Está na Constituição Federal. Ou seja, gerar despesa de caráter continuado sem receita que não seja despesa definitiva, é crime, é impeachment. Então, é o seguinte, se quiserem fazer... Secretário, mas é crime também não dar reposição para o servidor. Não, senhor deputado, o Supremo já definiu... Nós estamos, os servidores estão... O Supremo perderam 17% nos últimos anos. Agora, temos uma reposição que vem do ano que se findou. A minha pergunta é essa, qual é a previsão? O Supremo já definiu sobre isso. Se eu pegar os recentes divulgados do Supremo, o Supremo decidiu que entre a LRF e o cumprimento de eventuais aumentos a servidores ou carreira de servidores, o que vale é a LRF. O que vale é o seguinte, se for concedido é crime. Satisfeito, obrigado.